A paz do Senhor, estamos aqui, as mamas trabalhando, arrumando esta comida aqui, para dar às crianças. Vocês veem o trabalho muito amoroso. Tantas crianças orfão. Estamos aqui. Agradecemos pelas vossas orações e oferta. Quando chega e aquilo que nós façamos, para que vocês continuem orando para essa obra, essas crianças, órfão, que estão aqui conosco, todo o tempo, estamos na luta, é um sacrifício maior, mas sempre Deus está no controle. Algumas mamas também viúvas estão aqui. É isso, a nossa luta é essa. Sustentando as crianças, orfão e viúva. Outras crianças estão aqui presentes, foram na escola. Temos tido levando as crianças para a escola. Né? É isso que nós façamos aqui. Agradecemos a Deus pela tudo que acontece no vosso lado. Que no sangue de Jesus seja louvado. E obrigado. Obrigado. Amém.